Fala, comandantes virtuais, tudo bem com vocês? Eu sou o JB e você está no canal 1306. Hoje, esse vídeo aqui é para quem é totalmente iniciante. Você pode compartilhar com outras pessoas, porque estão começando. Sabe aquela pessoa que perguntou, mano? Aquela pergunta bem simples pra gente, como eu colocar a aeronave no gate, como eu entrar no Fly Simulator e tudo mais. Vai ser para isso, ok? Então vamos lá que o vídeo vai estar bacana para quem está começando, ok? 1306 está no ar. 303, sponsorizado, título 6, uma, 359, 023, permanece que negar. Gente, nível pós 96, 353, 13. É isso aí, então vamos lá. Você abriu o seu Fly Simulator, né? Muito simples, só você dar dois cliques lá ou abrir da forma que você abrir pela Steam. E aí você vai cair nessa tela aqui, ó. Galera, só lembrando que isso aqui é bem para iniciante mesmo. Aí você vai falar, pô, mas para que um vídeo desse? Cara, teve bastante gente que me perguntou, cara, eu não consigo colocar a aeronave lá no estacionamento. Toda vez que eu entro, aí que eu coloco a aeronave, tá, já aparece voando. Eu vou explicar por quê, ok? Vou mostrar para vocês como é que a gente faz para entrar no gate, que é lá no estacionamento. Ó, tá vendo aqui, ó? Você tá vendo essa tela aqui, você vai vir aqui, ó, no Mapa Mundi, ok? Criar plano de voo, explore o mundo no modo voo livre. Você vem aqui, clica aqui, e aí ele vai para essa tela aqui, tá vendo? Com esse globo aqui. Tudo isso daqui, ó, são aeroportos. E esses daqui, ó, são pontos turísticos, né? Pontos conhecidos. E aí aqui você tá aqui nessa tela. Vamos lá. Primeira coisa, você vai escolher sua aeronave. Qual aeronave que você vai voar? Vou escolher uma bem xaropona aqui. Vamos escolher aqui o CJ4. Cliquei aqui, ó, nela, escolhi ela, ela veio pra cá. Ó. Se eu escolher outra, ó, se eu escolher o Cessna aqui, o Caravan, veio o Caravan pra cá, tá vendo? Qualquer uma que eu escolher vai pra lá, ó. Ó, vou clicar aqui no King Air, ó, o King Air veio pra cá. Tem outras opções aqui, ó, tá vendo aqui em cima escrito tudo? Ó, aí você escolhe o tipo de aeronave. Se você quiser uma aeronave grande, ó, linhas aéreas. Ó, apareceu aqui, ó, CRJ, tá vendo? Ó, o FlyByWire aqui, que é o A320, o 747, tem mais aqui, ó. O o 777, tá vendo? O A330, o 747, 700, certo? São essas. Se você vir aqui, ó, por exemplo, jatos. Cliquei em jatos, aqui ó, só os jatos, tá vendo? Turbo hélice, tem mais aqui ó, o Caravan, o King Air, tá vendo? TBM, o que mais? Aqui, hélice, aqui ó, mono hélice, aqui ó, tá vendo? Só Cessna, 172, 152, ó, o PA-28, que todo mundo voa nessa aeronave. O que mais? Só mais um último aqui. E outros. Aí é umas anomalias. Que esse daqui é o doidão que eu baixei ontem. Mas tá legal. Vamos lá. Vamos escolher aqui então uma aeronave. Um jato. Vamos escolher o CJ4 aqui, ó. Aí você fala, ah, mas como é que eu troco as pinturas? Vem aqui, ó. Libres. Ó, aqui, ó. As pinturas que tem. Tá vendo? Que eu tenho aqui, ó. Pintura da Gold aqui é bonita pra caramba também. Ó, da Cove aqui, a nossa companhia. Essas são as pinturas. Só clicar em cima. Cliquei. Ó, já veio pra cá a pintura, tá vendo? Você não vai mexer aqui, ó, em equilíbrio, peso e equilíbrio, porque você vai colocar lá depois. Falhas, deixa desligado. Pra quem tá começando, né? Personalização, número de cauda, essas coisas. Indicativo de chamada. Número do voo, você pode colocar aqui também, ó. Anexar pesado, indicativo de chamada. Bom, tem umas coisas aqui que... Ó, desgaste que você pode colocar. É, autoridade de profundor, autoridade de leme, autoridade de aileron. E assim vai. Mas, para você que tá começando, é aqui para escolher a aeronave e aqui para escolher a pintura. Acabou? Não. Você vai vir aqui, ó. Tá vendo? D. De onde você vai até, tá vendo? Você vai escolher aqui, ó. Vem, clica aqui em cima. Aí tá vendo aqui que tem um monte de aeroporto? Só que você não vai ficar procurando aqui.
Você vai procurar o ICAO do aeroporto. O que é o ICAO? Tá vendo essas quatro primeiras letras aqui, ó? Você pode digitar no Google aí, por exemplo, ah, eu quero saber qual é o ICAO de São Paulo, de Congonhas. Você vem aqui, ó. Aí depois que você pesquisou, você vai ver que é Sierra Bravo, Sierra Papa. Clicou, olha aqui, ó, apareceu. Congonhas, São Paulo, tá vendo? Clica aqui. Aí você fala, tá, acabou? Não, ó, tá decolando pela 35 da esquerda hoje, tá vendo? Mas aí você fala, então, depois que eu faço isso, ele já aparece voando. Sabe por quê? Porque você não veio aqui, ó, tá vendo? Você tá vendo essa parte branca aqui, ó? Se aparecer outros nomes, você não clica. Tem que ser em cima da parte branca. Clicou, vai aparecer isso aqui, ó, excluir partida, definir chegada. Se você definir chegada, ele vai pousar aí. Você vai aparecer no ar e vai pousar aí. Então você vem aqui, ó, ver detalhes. Clica em ver detalhes, ele vai dar um zoom automático lá no aeroporto, tá vendo? Aí você vem com o scroll do mouse e dá um pouquinho mais pra frente, ó. Se você quiser chegar mais perto, mais pra longe, tá vendo? Ele tá mostrando que você vai decolar da 35 agora, nesse momento. Então você dá um zoom, você vai escolher o gate aqui, ó. Ó, tá vendo? Você passa o mouse em cima e ele te fala que gate é. Geralmente eu vou no 10, tá vendo? Aqui tá a pista, certo? Como eu tô com a aeronave pequenininha, eu posso ir aonde eu quiser aqui, ó, na parte pequenininha. Eu vou aqui, que aqui é bonitinho também. Eu vou clicar aqui, ó, na rampa 29, tá vendo? Cliquei. Aí ele selecionou o gate, só que você vai definir. Definir partida, tá vendo? Definir partida. Pronto. Cara, se você não fizer isso, ele já vai aparecer voando. É por isso que tá acontecendo esse negócio. Foi o que mais me falaram, meu, sempre apareço voando já. Beleza, você pôs o de partida, vamos pôr o de chegada agora, até onde nós vamos. Vamos supor que a gente vai para o Santos Dumont, aí você vai lá no Google, ICAO do aeroporto de Santos Dumont. É ICAO mesmo, é I-C-A-O, ICAO. Aí você vai descobrir que lá é Serra Bravo Romeu Juliette. Aqui, ó. Rio de Janeiro, tá vendo? Clica aqui, tá pousando pela 20 da esquerda, ok? Aqui não tem necessidade de você fazer o mesmo procedimento lá, mas se você quiser ver os detalhes, só clicar lá, ó, você vai vir por aqui, você vai pousar aqui, certo? Ó, a cidade do Rio de Janeiro. Beleza, acabou? Não, não vai dar pilotar ainda, você vem aqui, ó, você vai colocar em tempo real, ó, aqui em cima, você vê aqui, ó, condições de voo, tá vendo? Você vai colocar em tempo real, se você quiser. Ó, se colocar em tempo real, já deu a hora que é. Agora são 8:30 da manhã aqui em São Paulo. E se você mudar os horários, ó, ó, tá vendo? Se você pôr pra frente, pra trás, a barra, ó, tá vendo? Ele vai mudando o horário, tá vendo? Eu vou colocar aqui, vamos colocar aqui 4:20 da tarde em São Paulo, certo? Você pode colocar tempo real, clima real, que é o que está acontecendo agora? Sim, não. Se eu vou colocar o clima real, então eu vou colocar o tempo real também. Aqui, ó, 8 horas da manhã, 8:30. E tempo real, você pode escolher aqui, ó, tempo chuvoso, tá vendo aqui, ó? Tempestade, neve, neve em São Paulo é... dia que nevar em São Paulo que já chegou o fim dos tempos mesmo. Olha aqui, ó, chegando aqui... colocou aqui, agora você, agora sim, você pode voltar lá. Como que volta? Clica aqui, ó, em condições de voo de novo, ó. Voltou para lá. Você dá um pilotar. Pay. E agora é só aguardar a nossa entrada no aeroporto. Você vai ver que você vai estar no gate, cara. Tá bonitão lá no gate, lá de boa, com a aeronave desligada. Quando você coloca a aeronave já sobrevoando para pouso, alguma coisa, ela já vai ligar automaticamente, certo? Se você colocar ela no gate, ela vai aparecer totalmente desligada. Coding Dark. Bom, aqui estamos nós no gate, bonitinho, tudo certinho. Aqui tem informações da aeronave, informações do aeroporto e tudo mais, certo? Aí o que você vai fazer? Você vai vir clicar aqui, ó, pronto para voar. E você tá pronto para voar, meu filhão. A aeronave tá desligada, tá vendo? Deixa eu arrumar minha câmera aqui, ó. A aeronave tá desligada, tudo certinho, ó. Banquinho de couro. A aeronave bonita pra caramba, certo? Tudo bonitinho, ó.
Ó, tudo funcionando, certo? Ó, estamos aqui no gate. Quer tirar dúvida? Olha nós aqui no gate, ó. Ó, tá vendo? Tá lotado aqui, o bicho tá pegando aqui hoje, hein? Ó, gente taxiando, gente fazendo pushback. O negócio aqui tá bonito hoje. Certo? Chegamos aqui, ó. Agora é só você fazer o acionamento da sua aeronave e partir. Olha só, e pra você que não sabe, não tá sabendo nada, tá iniciando mesmo, eu tenho vários tutoriais aqui no canal de como fazer acionamento dessa aeronave e de muitas outras. É, como eu tenho tutorial de como fazer plano de voo também. Eu vou deixar tudo na descrição aqui, aonde você pega cartas de voo, aonde você faz o seu plano para você exportar, link do Simbrief, link do Online Flight Plan. Vou deixar tudo aqui facilitado para você. Se gostaram, pessoal, mais uma vez, ó, vocês que vêm aqui são ajudados, ó, assistem o vídeo, olha para o lado, olha para o outro e simplesmente vai embora. Pô, deixa o like, não custa nada. Ajuda a gente aí, compartilha o vídeo, se inscreve aí, pô, ativa as notificações para quando tiver novos vídeos você aprender com a gente e a gente aprender com vocês, ok? Ajuda a gente aí nessa empreitada aí. Estamos crescendo aos poucos, estamos. Fizemos duas lives já, mas quanto mais ajuda vocês derem, melhor, ok? Agora sim, 1-3, olha só, pessoal, aqui tá milhão, hein? Tá uma guerra aqui em Congonhas hoje. Ia! Vai ter briga ali. Caraca, velho. Sim. Então tá. Não estamos no ar, mas... 1-3-0-6 está no ar.